Ei, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, é continuação aí do vídeo de ontem, né? Ontem eu comecei a dar uma limpada aqui na minha cozinha. Limpei os armários, né? Igual eu mostrei pra vocês. Limpei todos os armários. Aí hoje, gente, eu vou limpar essa geladeira aqui. E vou ver mais o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou limpar os azulejos também. O fogão eu falei que ia limpar hoje, mas eu não vou limpar, que eu tô pra chamar o moço pra poder olhar esse fogão pra mim. Que o forno dele, gente, tem um lado que tá queimando o bolo. Aí eu quero ver se eu chamo o moço ainda essa semana pra poder olhar esse fogão pra mim. Então eu vou deixar pra limpar ele depois que o... Ah, o Gabriel. Quer, mamãe? Quer o quê? Depois que o moço arrumar ele, né? Que aí eu limpo ele e já fica limpinho. Aí hoje eu acho que eu vou fazer só isso mesmo, limpar essa geladeira e os azulejos, né? Passar um pano nesses azulejos. Aí, gente, tomara que hoje ainda eu consiga ir no mercado. Não consegui ontem. Eita, Gabriel. Não Você acabou de comer pera. Jesus, que isso? A criança capotando aqui. É só Jesus. Aí, gente, igual eu tava falando ontem, igual eu tava falando, hoje eu vou ver se eu consigo ir no mercado. Minha geladeira tá vazia, os armários estão vazios, igual vocês viram. Aí eu vou ver se eu consigo ir hoje no mercado, né? Mais no final do dia. Então é isso, gente. Conforme aí for acontecendo as coisas, eu vou gravando tudinho pra vocês, tá bom? Gente, eu vou tirar tudo da geladeira pra poder lavar as prateleiras, né? Tá imunda a minha geladeira. Nossa, pai, tá precisando de uma limpada mesmo. Para limpar a geladeira, gente, eu vou usar o vinagre e detergente, tá? Vou colocar um pouco de água também. Ó, não sei se vai dar para vocês ver, ó, mas tá suja a minha geladeira, ó. Agora eu vou ensaboar ela todinha aqui para poder limpar ela.
Terminei de limpar ela então toda por dentro. Agora ficou faltando a parte de fora, só que eu vou... Comecei a fazer almoço, aí depois do almoço eu limpo ela toda por fora. O congelador eu não vou limpar não, porque ele tá limpo. Aí é só mesmo por fora. E aqui dentro que tava bem sujinho. Terminei aqui meu almoço, gente. Hoje foi rapidinho, foi tranquilo de fazer. Meu arroz eu só esquentei. Aí fiz aqui um macarrãozinho com carne moída, feijão e uma saladinha aqui de repolho com tomate. Foi só isso mesmo, graças a Deus, né? Agradecer aí pelo alimento que o Senhor não permitiu faltar, né? Agora eu vou almoçar para poder terminar de limpar, né? A cozinha. Terminar a geladeira, ver se eu consigo jogar uma água também nesse chão aqui. Pessoal, acabei de limpar a geladeira, ó, ficou limpinha. Ai, gente, já tentei iniciar esse vídeo umas 3 vezes, mas Gabriel não deixa. E faz uma barulheira que só Jesus. Aí, ó, tá limpinha. Limpei ela toda aqui por fora, em cima, né? Mostrei pra vocês. Aí aqui por dentro, ela tá limpinha, né? Tá vazia porque eu tenho que fazer mercado. Ó, tem água ali em cima, chantilly, repolho que sobrou do almoço, lá atrás requeijão. Ó, só tem isso de Danone pra Gabriel e aquela meia pera que ele comeu de manhã, meia pera. Guardo comida na panela, gente. Ah, não coloco em vasilha não, que depois tem que esquentar e suja a vasilha, suja a panela, então já coloca a panela aqui dentro mesmo. As verduras que eu comprei ontem, eu estraguei essa parte aqui da geladeira um dia desse, ó. Aí eu quebrei o negócio, não sei o que caiu em cima, aí quebrou. Aí ficou assim mesmo. A porta aqui também. Tem leite condensado, creme de leite, tapioca. Aqui meio miojo, que não sei porque que tá aqui, marido que fez isso. Ó, tem algumas coisinhas aqui e é isso, ó. Nada de gostoso, né, Gabriel? Gostoso. É. Mamãe, nada de gostoso. É, tem nada... Ó, você vai estragar aí, ó. Nada de gostoso aqui, né? Tem que comprar uns Yakult, né? É, gente, é só Deus na vitória. Deixa a mamãe fechar a geladeira. É pisca-pisca, Gabriel, é? É pisca-pisca, Gabriel? Pica-pica. Esse arroz aqui, gente, sobrou. Hoje eu quero fazer bolinho de arroz. Tem um tempo que eu não como. Aí à noite eu vou ver se eu faço. Não, para, você vai estragar a luz da geladeira. Então é isso, gente. Ai, geladeira concluída, graças a Deus. Gente, agora eu vou varrer o chão da cozinha e pensa na imundícia que tá esse chão. Desde ontem que eu tô limpando os armários e ontem acabou que eu só passei uma vassoura, nem passei pano porque aí eu fiquei cansada. Aí ali embaixo, onde que eu tava colocando as caixas do Gabriel, ó, ainda tem resto de caixa. Aí o negócio da cortina que eu cortei ali, ó, improvisamos uma cortina ali. Tá uma sujeira. Ó, tem até a máscara do Joãozinho, ó, do topo de bolo que o Gabriel fez. Varrer tudo, jogar pro lixo. Aqui eu vou sacudir o tapete, já lavei a lixeira, deixei ela escorrendo aqui. Vou lavar essa partezinha aqui toda do azulejo aqui, ó.
Ali é lixo que eu já tô juntando. Vou lavar esse pedaço aqui todo. Então agora bora varrer essa sujeirada aqui. Estava limpando ali também o filtro agora. Aí essa lata de leite que estava em cima dele, que eu deixo sempre uma lata de leite vazia aqui em casa por conta de se quebrar alguma coisa, tem para poder jogar fora, né? Aí eu vou deixar ela aqui nesse cantinho. Aí a minha balança, ó, eu coloquei aqui debaixo, que ali do outro lado tava ruim. Aí eu coloquei ela aqui debaixo, que quase não uso ela também. Aí eu vou deixar essa lata aqui mesmo, porque nunca vi gostar de quebrar copo igual eu. Ai, gente, arredei o sofá pra... Arredei o fogão pra frente. Aí agora eu tô aqui lavando esses azulejos que eu vou jogar água, que tem um ralinho ali na frente. Aí já vai descendo. Aí só esse pedacinho aqui do azulejo que eu vou lavar, tá? Fica perto da pia, perto do fogão. O restante eu só passei um pano mesmo no rodo, igual eu mostrei pra vocês. Então só esse pedaço aqui que eu vou lavar. Gente, não, minha cozinha tava imunda, misericórdia. Principalmente o chão. Nossa, gente, também na correria do aniversário do Gabriel, eu não tava fazendo, assim, muita coisa de limpeza mesmo da casa. Mas é o marido que tava fazendo pra mim de organizar essas coisas. E a cozinha, então, eu deixei pra lá. Fora que eu já tava mexendo com o personalizado, então eu não tava fazendo, assim, muita coisa, não. Então, eu resolvi pegar ela aí, que ela tava pedindo socorro. Nossa, Deus, tô muito feliz de ter conseguido. E agora eu já tô finalizando, falta só essa parte, então, do azulejo. E lavar o chão, né, que eu vou lavar esse chão também. Então, bora, que eu ainda vou no mercado hoje, se Deus quiser. Gente, terminei aqui a cozinha e olha que horas são. 5 horas da tarde. Agora que eu consegui terminar. Nossa, eu tô exausta. E o cachorro resolveu começar a latir agora. Mas enfim, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui. Minha cozinha está limpíssima, glória a Deus. O chão também limpinho, limpinho, limpinho. Ó, limpei a geladeira, igual vocês viram. Tá toda limpinha. Até lá em cima, limpei tudo. Esse armário aqui também, ó, tá todo limpinho. Ó, limpei tudo aqui. Tudo limpo, graças a Deus. Esse também.
Aqui a bancada, ó. O marido colocou aqui esse suporte meu, que eu ainda não tinha colocado depois que eu vim aqui pra essa casa. Ele colocou, já pendurei ali o paninho que eu tô usando, pano de prato. Ó, gente, tudo organizado. Micro-ondas, limpei também os potinhos hoje. Esse armário, minha plantinha tá lá em cima. Ó, improvisamos aqui uma cortininha que agora sim vai ficar melhor, né? Não vai ficar parecendo a bagunça, né? Fica minhas caixas ali embaixo, sacola, fica tudo ali igual eu mostrei pra vocês. Aí a gente colocou essa cortininha aqui, ó, pra não ficar tão feio, né? Aí, ó. Aí aqui, ó, as vasilhas que eu lavei, tá tudo aqui secando, não vou guardar. Amanhã o marido guarda pra mim, porque daqui a pouco a gente vai sair pra poder ir no mercado. Aí amanhã ele guarda pra mim. Ali tem a fruteira, com algumas frutinhas. Ó, limpei a mesa, limpei tudo, ó. O fogão, como vocês sabem, eu só dei uma limpadinha nele, não dei uma faxina, eu ainda quero pegar esse fogão, gente. Vou ver se eu consigo comprar o diabo verde para poder limpar ele todo, o forno, quero dar uma boa caprichada nele, mas eu vou ver se eu consigo essa semana pedir o moço para poder olhar o forno dele para mim e esse negócio aqui, ó, tá entupido. Aí eu já quero resolver isso, aí eu já dou uma limpada nele, né? Quando o moço mexer. Aí aqui, ó, deixei o pano de chão ali mesmo no bujão, pra poder secar. Ó, lavei tudo aqui, essa parte aqui da cozinha, eu lavei tudo. Tá estourando a luz por causa da janela. Aí eu troquei o tapetinho, lavei a lixeira, lavei debaixo da pia. Ó, a pia tá limpinha também. Aqui é as bacias que eu lavo a vasilha e vou colocando, né? Aí, ó. Gente, tudo limpinho, glória a Jesus. Nossa, pai, essa cozinha tava precisando dessa arrumada. Aí eu fiquei 2 dias para limpar essa cozinha. No vídeo parece que é rápido, mas foi 2 dias para conseguir. 2 dias assim, né, gente? Que geralmente na parte da manhã eu pegava um pouco mais tarde, 9, 10 horas, ontem e hoje. E também paro para fazer almoço, ver alguma coisa do Gabriel, colocar ele para dormir. Ele gosta de dormir só comigo. Mesmo o marido estando em casa de férias, ele gosta de dormir comigo. Aí então assim vai atrasando, né? Por isso que a gente demora. Mas tá tudo limpinho, o chão. Graças a Deus a gente carregou a mesa para frente para poder secar os pés dela embaixo, né? Para não ficar água embaixo do pé, que eu taquei água aqui no chão, igual vocês viram. Aí eu e o marido puxou ela pra frente e depois carregou ela pra trás de novo. Aí tá tudo sequinho, graças a Deus. Agora eu vou tomar um banho, vou fazer um café pra gente poder sair e ir pro mercado, pra não ficar muito tarde, né? Que já são 5, agora já é 5h05 já. 5h04. Então é isso, gente, ó, cozinha limpíssima, glória a Deus. Gente, olha o meu estado. Nossa, pai, tô cansada, cabelo tudo pra cima, suei bastante pra poder lavar esse chão aqui da cozinha. Mas é isso, né, gente? Faz parte. Toda suada, ó. Agora eu vou tomar um banho também. Então é isso, gente. Eu vim finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!